gente, tudo bom com vocês? Bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui porque eu vou desenhar este animalzinho que bem deformado, né? Eu desenhei um corpo de animal humano. Enfim, eu desenhei essa coisa aqui, eu tô fingindo que é corpo. Eu tentei desenhar isso, mas não deu certo, mas tudo bem. Eu vou ter que fazer este e este. Então, vamos lá. Eu tô fazendo... Gente, a câmera não foca. Pronto, ó. Eu venho aqui, ó. Eu não posso. Tudo. Vem que eu pego. Tem que ser mais pra cá, ó. Ó, a gente não precisa apagar, porque depois, ó. Só a gente fazer assim, ó. Tem que ver o que eu tô fazendo, porque se eu olhar no vídeo não vai dar certo. Esse vídeo tá muito diferente, mas tudo bem. A gente pega uma bolinha preta e faz no cantinho. Ficou assim, ó, essa bolinha preta aqui tá meio deformadinha, mas tudo bem. Eu venho aqui, eu vou fazer um narizinho, tipo, da Hello Kitty mesmo. Depois é só contornar tudo com 6B. E, gente, vocês vão ver Hello Kitty pela primeira vez de boca, né? Vamos fazer ela com boca, porque, tipo, não é uma Hello Kitty, entendeu? Que o corpo é literalmente igual da Hello Kitty. Isso é não é uma Hello Kitty, entendeu? Se é uma Hello Kitty, é a Hello Kitty da Shopee. Gente, tão engraçado ver o lápis de perto, ó. Ele tem uma bolinha no grafite, ó. Tipo, umas bolinhas no grafite, literalmente, olha isso. É muito satisfatório. Gente, acho que essa Hello Kitty tá ficando deformadinha a boca dela. Fechei. Tá ficando... Meu Deus, muito feio, mas tudo bem. Agora eu vou fazer o quê? Uma coisinha aqui, ó. Vou pegar aqui, eu faço... Pera aí, gente. Pronto, galera. Eu sei que tá claro, mas assim... Tá meio loucão. Tipo, olha isso, tá meio loucão o celular. Eu vou tentar voltar ele aqui, né? Porque não dá mesmo pra ficar assim, ó. Tô voltando ele ao normal. Pronto, gente. Meu Deus. Ó, eu vou fazer isso daqui. Gente, eu vou sem rascunho hoje, porque o desafio é sem rascunho. Ah, meu Deus. Da Shopee. Da Shopee. Mira, da Shopee. Pim. Gente, eu tô amando. Vou vir na vida Shopee. Na vida Shopee. Ou na vida Shopee. Gente, eu errei essa flor aqui, eu fiz ela muito coisada, entendeu? Ó, gente, tinha 13 laranjas. Tinha 30 laranjas. Pronto. Gente, já fiz aqui, ó. Né? E, gente, eu vejo flor, eu tive uma ideia melhor. Gente, eu acho que esse vai ficar assim. Não é bem uma Hello Kitty, entendeu? Mas assim vai ficar. Vou fazer um cabelinho nela. Vamos ver como vai ficar o cabelinho dela. Veja ela, que vai ser uma menininha normal. Gente, arrumei. Que eu tô parecendo que é tipo... Não paga muito não, porque eu fui muito forte, ó. Entendeu? Vou tentar pagar mais. Gente, pra quem não sabe o que eu estou fazendo, é como se fosse tipo uma pedra, entendeu? Por isso tá quadrado e redondo a cabeça dela. Então, tipo, uma pedra. Só que nessa pedra eu construo uma menina, entendeu? Uma menina, um menino, qualquer um, entendeu? Pedra. Aí a gente bota a menina. Ela não é bonita, tá bom?
Aí não tem muito o que fazer, né? Então vamos lá. Espera aí. Pronto. Agora vamos pintar minha pedra, menina. Pinta, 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 pinta. Pinta, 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 pinta. E ficou assim, gente, a pele dela. Porque uma pedra, ela é cinza, transparente, branca, preta. Uma pedra também pode ser azul, rosa. Pedra, a primeira cor que eu peguei foi essa, então eu pintei. Pinto, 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 pinto. Pinto, pinto, bem fraquinho, senão a Isa vai ficar brava comigo. Pinto, pinto, bem fraquinho, senão a Isa vai ficar brava comigo. Porque esses lápis bonitos são dela. Meu Deus, meu Deus. É bem de mansinho. Pinto, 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 bem de mansinho, pra Isa não ficar brava comigo. Pinto, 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 bem de mansinho, pra Isa não ficar brava comigo. Pinto, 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 bem de mansinho, pra Isa não ficar brava comigo. Porque esses lápis bonitos são dela. Eu pinto, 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 bem de mansinho. Pinto, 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 bem de mansinho, pra Isa deixar pra sempre esses lápis comigo. E a menina pedra está assim. Pinto, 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 bem devagarinho, pra Isa não ficar brava comigo. Pinto, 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 bem devagarinho, pra ela deixar esse lápis bonito comigo. Pinto, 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 bem devagarinho, pra deixar esse lápis comigo. Pinto, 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 bem devagarinho. E esse foi o vídeo, se vocês tenham gostado, galera. Tchau!